7h38. Chegou a hora da folia, chegou a hora de falar de carnaval. Confira. Apesar do friozinho de 14 graus na capital, mais de 30 mil pessoas lotaram as arquibancadas da Avenida Marechal Deodoro para assistir ao desfile das escolas de samba de Curitiba e região. Foram 3 escolas no grupo de acesso e outras 5 no grupo especial. Em Londrina, 50 mil pessoas curtiram o trio elétrico do bloco Bafo Quente. A folia começou às 3 horas da tarde no Zerão. Passou por várias ruas da cidade até chegar ao aterro do Lago Igapó. Embalados por marchinhas tradicionais, foliões de todas as idades fizeram a festa. A diversão ainda continua hoje e amanhã. Em Foz do Iguaçu, uma das principais atrações foi o concurso das Meninas Veneno. Elas se destacam no meio da multidão. Os modelitos são os mais variados. A criatividade não tem limite, nem idade. As candidatas se soltam. Essa é a 40ª edição do concurso Meninas Veneno, que começou com uma brincadeira em família e hoje é tradição em Foz. O Carnaval da Saudade foi outra atração na fronteira. A festa reuniu famílias inteiras no centro de Foz do Iguaçu. A organização estima que 23 mil foliões aproveitaram a festa. Em Maringá, foram 2 dias de folia no Parque de Exposições da cidade. O local foi escolhido para garantir mais segurança. Não foi permitida a entrada de menores de idade, nem de garrafas de vidro ou qualquer objeto cortante. Foram montados 2 palcos com músicas para todos os gostos. Em Curitiba, ainda teve o carnaval alternativo e apavorante da Zumbi Walk. A 11ª edição do cortejo de fantasias macabras reuniu 30 mil zumbis no centro da capital. Muita gente vem de outras cidades para participar da brincadeira. Famílias inteiras se divertem fantasiadas de zumbis, fantasmas e outros monstros. Neste ano, a concentração começou na Boca Maldita e seguiu até a Praça Santos Andrade. 5 bandas de rock se revezaram no palco montado em frente ao prédio histórico da Universidade Federal do Paraná e fizeram a alegria dos zumbis.